Podemos estar isolados, mas não estamos sozinhos. Uma simples ação feita por cada um de nós resulta em uma grande mudança na vida de todos. Esse trabalho ele está voltado basicamente para a escuta e acolhimento das pessoas que estão com fome. Fome do quê? Fome de comida e fome de afeto. Comida e afeto. Que bonito o trabalho do Instituto Casa do Todos. Aqui os carroceiros da região são acolhidos e muito alimento é doado para comunidades de outras áreas da cidade de São Paulo. Na pandemia, nós distribuímos 10 toneladas de alimento sem parar. Ah, isso é bom que eu tenho a mulher em casa, tenho neto, né? Então, é ótimo, né? A fome faz parte da realidade de pelo menos 19 milhões de brasileiros. Uma realidade que a pandemia, infelizmente, está agravando. Quando iniciou a pandemia, em março do ano passado, alguns dos meus alunos entraram em condição de insegurança alimentar. E aí nós organizamos uma vaquinha entre os professores para arrecadar alimentos e distribuir para os alunos. Hoje, essa ação dos professores cresceu. O Alessandro busca doações no Instituto Casa do Todos e distribui alimentos não só para os alunos, mas para a comunidade ao redor da escola, na Zona Sul de São Paulo. Às vezes chega a doações, a gente não tem nenhum arroz para colocar no fogo. Aí já chega naquele exato momento. Lá em casa mesmo, quantas vezes eu estava sem um feijão para colocar no fogo e chegava a doações e eu colocava aquele feijão que chegou da doação no fogo. Aí é uma importância muito grande para a gente aqui dentro. A fome é individual. A ajuda é coletiva. Cultura contra a fome.